Ontem foi pó e hoje é água, galera. Aqui é o Parazão. É o Parazão de açúcar. Ontem eu desci aqui no pozão, hoje já desci na água, foró pesado. Apagar o pó. Outro busão. Aí tá quebrado. Ei, pode deixar aí. Daqui a meia quando o cara comer verde sem dedo, vai abrir uma cerveja sem isso aqui, tá morto. Olha o toró, menino. Essa hora não é pra andar de moto, não. Essa hora o motoqueiro solta. A primeira do ônibus da rádio. Oi? Primeira do ônibus. A telha brasileira que estourou, né? Já vamos nós descer embolado dessa ladeira e subir a outra. Não quer meter a cara não, ó.
Ô, menino, agora é só chão preto. Acabou o tempo ruim. É um metro de cilindro de açúcar. Essa Medicilândia é bonita, né, bicho? Olha. Ih! Olha o caveirão. O caveirinho e o caveirão. Isso aí é um caveirinho. A Medicilândia.